un altro. Me meto uma língua própria, a gente ficou todo mundo olhando. Todo mundo entrou como só nós. Ele olhou pra gente e olhou, estudante. Gente, estudante. A gente foi atrás dele, subiu pelo palco, fez uma meia-lua, sentou no chão, ele aqui no meio, começou a dizer por que estava no Brasil, por que aquela peça é a história do espetáculo. Ele sempre conta a história do espetáculo. Vem cá, Ju. Que mais? Mais alguma aí? Olha, gente, eu queria só aconselhar vocês de uma coisa. Seria bom... O quê? Não, é nada, excelência. O senhor sabia da minha vinda para a revisão do inquérito do anarquista, não? Excelência, para dizer a verdade, o senhor realmente... Não, não foi legal, não. Eu tô criando uma versão legal dos fatos. Peraí, uma versão bonita, tem emoção. Eles estão gostando, não estão? Olha aí, ó. O senhor chama de ridículo. Não, não quer cantar, não canta. Não me toca. Não me toca. Não quer cantar, não canta. Viva, pela sociedade alternativa. Viva, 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 para proteger, tudo que ela precisa para ajudar. Eu sei que ela pode te prender, eu sei que ela pode te pegar. Polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Poder é uma forma de morrer por nada. Toda forma de conduta se transforma numa luta armada. O racismo é fascinante, deixa a gente ignorante, fascinada. Nada, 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 nada. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu vi. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Esquecer. Anarquia, oi, oi. Anarquia, oi, oi. Anarquia, oi, oi. Anarquia, oi, oi. Anarquia. Anarquia, oi, oi. Anarquia, oi, oi. Anarquia na veia! Tchim, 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 tch